Comecei meu dia aqui na academia. Na verdade, eu não começo os meus dias na academia, mas hoje o dia tá muito chuvoso. Tá assim, não choveu ainda, mas fica chuviscando toda hora, então não daria pra eu sair pra correr. Então o que eu decidi fazer? Vim pra academia do condomínio e fiz um treino full body aqui. E agora eu tô na bicicleta. Eu não gosto muito de esteira, eu já faço esteira à noite, no treino da noite, porque na verdade musculação eu faço à noite, eu não faço de manhã. Então eu substituí a corrida hoje por conta da chuva aqui na academia com um treinão que pegasse o corpo todo e me fizesse movimentar. Famoso quem não tem gato caça com rato, né? Dando um jeito de movimentar o corpo aqui e não perder a constância. O dia como tá hoje, tá quase chovendo, tá chuviscando desde a hora que eu acordei, umas 6 da manhã. E assim, eu não ando de bicicleta, essas bicicletas que mexem saem do lugar mesmo. Aos 15 anos mais ou menos, 15, 16, eu sofri um acidente de bicicleta porque a gente começou a fazer ciclismo, eu, a minha mãe e meu padrasto. Eu caí, fiz um rasgo na perna, quebrei meu celular e eu traumatizei e nunca mais subi numa bicicleta. Agora a bicicleta paradinha, assim eu ando. Ou então no triciclo, com alguém dirigindo, assim eu ando. Eu sozinha eu prefiro quatro rodas. Cansei, viu? Alexa, que horas são? São 11h47. Eu odeio como eu sou irresponsável, às vezes. Eu cheguei e falei assim, vou fazer um negócio de trabalho rapidinho, 5 minutinhos. Se passaram quase 40 minutos, são meio-dia e 40 e tantos, meio-dia e 50, sei lá. Agora eu não sei se eu almoço porque eu tô morrendo de fome, ou se eu tomo um banho, o que eu faço. Acho que vou tomar banho primeiro. Meu cabelo tá muito sujo. O meu pré-poo acabou, então eu tô usando essa máscara aqui, sem enxágue, da Brea, como pré-poo, e ela também tem proteção térmica. Então, como tem proteção térmica, eu tô passando ela antes de tomar banho, deixando agir no cabelo por uns 10 minutos como pré-poo, mas também depois, né, por conta da proteção térmica. E assim, preciso comprar um pré-poo desses baratinhos, porque eu tenho dó de gastar meus produtos mais caros como pré-poo. E de shampoo e condicionador eu vou usar esses, de controle de oleosidade, também da Brea, a mesma marca da máscara. Eu ainda não testei eles, mas como hoje eu passei essa pomada aqui no cabelo, que na verdade é do Davi essa pomada, mas eu usei pra fazer o rabo de cabelo não ficar cabelinho arrepiado, eu vou usar ele, porque meu cabelo tá muito sujo. Mas eu atrasei muito o meu dia hoje, minha manhã, na verdade, né? Justamente porque eu fiquei até o último segundo esperando pra ver se eu ia conseguir correr, se ia firmar o tempo, mas não, ficou chuviscando o tempo todo, deu atrasei. Eu deveria ter ido bem mais cedo. Normalmente eu corro, faço essas coisas 8h30 da manhã. Eu acordo umas 6, né? E vou fazer exercício 8h30 da manhã, os dias que eu tenho treino de corrida. Porque treino de academia mesmo é só à noite que eu faço, porque daí eu faço junto com o Davi. E de manhã ele tá no trabalho, daí não tem como a gente ir junto. Mas aí hoje eu fiquei esperando pra ver se o tempo ia firmar, não firmou e acabou que agora atrasou tudo. Vou dar uma secada no meu cabelo porque tá bem frio. Eu
Hoje meu almoço vai ser estrogonofe de palmito, cenoura e arroz de couve-flor. Tá bem bonita a marmitinha e eu tô com muita fome. Essa vitamina aqui, na verdade, eu tinha que ter tomado antes do almoço. São duas cápsulas, mas eu acabei esquecendo, então eu vou tomar agora. E vou aproveitar também pra tomar o Mind Drops que eu tomo todos os dias, que são as cápsulas que me ajudam na produtividade, na motivação, no foco. E tem cafeína, então me ajuda a ficar bem acordada também. Eu tomo uma de manhã e uma depois do almoço. Cada cápsula é meia dose. Então agora eu vou tomar a sobremesa. E depois eu fui direto arrumar a cozinha, senão eu fico com preguiça. Não pode pensar muito, sabe? Aquele negócio, pega e faz. Porque se pensar muito, se esperar muito, não vai fazer. Vai ficar procrastinando, vai ficar enrolando. E o bom também de marmitinhas congeladas é que não fica muita bagunça. É que aí, no caso, tinha coisa do café da manhã também. Daí tinha um pouco mais. Mas se fosse só do almoço, seria só garfo e faca, né? Davi chegou e ele chegou a tempo da gente assistir a final do vôlei de areia, né? Vôlei de praia, a gente queria muito assistir. Sim, da Olimpíada. E, cara, tô muito ansiosa, tomara que elas ganhem, elas merecem muito. E olha que bonito lá. Aí a hora que eu fui mostrar, ah, mas tá aparecendo, olha que lindo, imagina jogar aqui. Deve ser uma vibe muito boa. Davi fez um pratinho de frutas pra gente, tempera e pêssego aqui, enquanto a gente assiste o jogo. Ai, a gente tá perdendo por enquanto, mas bora lá, eu acredito, eu confio. Vocês são campeões! É pra você. A minha mãe falou de ir comprar um presente de aniversário, mas como ele sofreu esse daí, provavelmente a gente não vai voltar, não, eles mandaram entregar. E como tem que, tipo, se não servir alguma coisa, tem que trocar, a gente resolveu dar agora eles, né? Que daí dá tempo de trocar. Aniversário do Davi, dia 18, ganhando presente já. Não precisa. Vê se gosta e se serve. Ah, peraí. Não, mas é... Oh, como eles sabiam? O Maldir que sabia, né? Eu comentei uma vez. Mas não é de dry fit, é de algodão retrô pra sair. Que você tem muita dry fit. Oh, que linda. O que que é? É o... Do Uruguai. Uruguai. Vou usar muito. Vê se serve. Serve. Vou colocar. Então eu falei M, daí o Maldir falou assim... O Davi é daquele tamanho, usa M. Eu fui lá no quarto caçar a sopa de São Paulo pra ver e era G. Daí eu pedi G. Certinho o tamanho. Linda. Quero usar. Mostra lá. Olha, que bonita. Tem um... Como chama isso, brasão? É. Retrô do Uruguai, linda. Adorei. Gostou? Não foi presente meu, não. Foi da minha mãe e do meu padrasto. Agora estamos indo pra academia, pro treino de verdade, né? De verdade que eu digo assim, porque hoje era pra ser corrida, daí eu mudei porque tava chovendo, mas o treino mesmo que a gente faz é à noite, não aqui no condomínio, em outra academia. E o foco tá como? Alto, viu? Porque a gente tá indo na chuva, de sombrinha e tudo. E eu vou ser bem sincera com vocês, eu gosto dessa sensação, porque eu não tô indo só pra cumprir meta, eu tô indo porque eu realmente quero, sabe? Eu poderia usar a chuva como desculpa, eu poderia usar que hoje é sexta-feira como desculpa, semana cansativa como desculpa, tanto eu quanto o Davi, mas não, a gente tá indo, a gente tá com vontade de ir, a gente quer ir. E isso é muito bom, porque a academia tá deixando de ser uma obrigação e algo chato só pra dar um check ali na meta do mês, né, e tal, pra algo que a gente realmente tá fazendo por prazer, porque a gente tá vendo prazer nisso. Quer hablar também? É isso, é sobre isso. E eu tô terminando o meu livro, então eu tô bastante empolgada, eu gostei muito dele. Faltam pouquíssimas páginas, umas 3, 4 páginas pra terminar. Hoje eu achei que, na verdade, meu sábado ia começar de um outro jeito. Mas ontem à noite esfriou bastante e a gente recebeu até alerta de que ia chover e ia fazer muito mais frio. Hoje é sábado, eu acordei desanimada, daí eu nem gravei pra vocês, mas eu acordei desanimada porque tava muito frio, nublado, chuviscando. E eu tinha planos incríveis pra hoje, eu queria ir no Parque do Mirim, a gente ia andar de triciclo, isso é super legal. Mas não rolou nada, a gente ficou aqui... Mas agora abriu um solzinho, eu animei pra ir na academia aqui do condomínio mesmo. Vou lá pra fazer mais um treino full body. Eu gostei ontem desse treino. Então eu vou fazer, mas com outros exercícios.
porque eu tenho várias opções aqui de exercício e vai ser rapidinho, uns 40, 45 minutos. Já aproveitamos pra descer com o lixo também, Davi tá levando pra gente. E é muito bom o sentimento de felicidade e orgulho de si próprio, né? E é assim que eu tenho estado nos últimos dias em relação aos cuidados que eu tô tendo comigo. Cuidados físicos mesmo. Tô bastante empolgada com os meus treinos e hoje ainda tem vários passeios pra gente fazer. Não deu certo da gente ir no parque porque o tempo mudou completamente, mas daí já começou a esquentar à tarde. E hoje, no finalzinho da tarde, a gente vai pro shopping. Compramos ingresso pro cinema. A gente vai assistir o filme do Wolverine com o Deadpool. A gente quer passar numa loja que tem lá de suplementos também, pra ver se a gente tem algumas opções de amostras pra comprar de pré-treino, porque o Davi quer experimentar, eu não tomo. Eu só tomo Mind Drops porque pré-treino desses pozinhos normalmente eu passo mal. Até hoje, todos que eu tomei eu passei mal. Mas alguns mais levinhos assim eu quero experimentar também. Se vocês tiverem indicação, podem me passar. E obviamente a gente vai aproveitar pra jantar fora. Mas acho que lá no shopping mesmo, não fora do shopping. E a gente tem que ir no supermercado. Então a gente tem muita coisa pra fazer no sábado ainda. Vem com a gente. Estamos indo pro shopping, agora são quase 6 da tarde, a nossa sessão é 7h15, mas a gente quer fazer umas outras coisas no shopping. O Davi quer comprar pré-treino, né? Tem uma loja lá. E a gente quer ver, e seria legal se a gente conseguisse sachê. Tinha uma loja na nossa cidade que o Davi comprou um sachê, experimentou, gostou. Então assim, é mais fácil do que você comprar um pote muito grande. Eu quero sobremesa da Cacau Show, fundida da Cacau Show. Cada dia um tá mais na meta do que o outro, né? Daí, eu tinha esquecido meu óculos e eu não enxergo, né? Sem o meu óculos, tipo, de longe. Eu subi de novo lá no apartamento pra pegar o óculos. Daí eu desci, eu vi que tava muito frio. E eu peguei essa blusa, que é a blusa mais quente que eu tenho. Tava com o meu blazer branco, eu tava mó chique. E eu tô com fome, mas a gente não vai comer antes de ir pro cinema. A gente vai comer depois. Talvez a gente coma uma coisinha rápida agora. Tipo, esfirra, né? Esfirra rapidinho. Mas isso aqui é pipoca também, né? Sempre. No cinema, né? Vocês aceitam, tipo, ir no cinema sem pipoca? Por mais que você vá comer depois, tipo, jantar, gente, não tem como. Pra mim é obrigatória, pré-requisito ter pipoca no filme. O Davi, ele não liga. Ah, ele quase não come. É o ambiente que eu até como, mas em casa, por exemplo, não. E eu super adoro pipoca. Chegamos já pedindo comida. Pedimos esfirra, que a gente adora. Você pediu uma coxinha também, né? E a gente tá com fome, muita fome. Então não vai dar pra esperar pra comer só depois do filme. A gente vai comer uma coisinha aqui, mas depois do filme a gente vai jantar. E tá muito tarde, juro. Eu tomei banho, né? A gente chegou, tomou banho, organizou as coisas. Eu tava fazendo aqui meu devocional. Eu tô conseguindo fazer todos os dias, realmente. Comprar o devocional tá facilitando muito meu dia a dia na minha comunicação com Deus em relação à Bíblia, sabe? Porque a Bíblia, eu realmente acho que ela tem uma dificuldade de entendimento um pouco maior. Então, como eu não fazia uso da Bíblia, né? Eu sempre fui de rezar, eu sempre fui de orar desde novinha, só que sem ler nada. E eu tava sentindo a necessidade desse ano, na verdade desde o ano passado, de ter um material de estudo, um material de apoio para as minhas orações e para os meus momentos com Deus. Então foi muito bom, de verdade, comprar o devocional. Eu não me arrependi, na verdade eu me arrependi de não ter comprado antes. E eu tô com bastante sono, nem o skincare da noite eu fiz. E eu tomei banho, mas não saiu toda a maquiagem, né? Tenho que ir lá tirar pra deitar, porque tô cansada. E também o livro, né? O Nação Dopamina, que eu terminei. E o próximo que eu vou ler é o Essencialismo, mas depois eu vou falar mais sobre ele com vocês. Hoje é dia dos pais, mas a gente sofreu aquele acidente que eu já contei pra vocês de carro, então a gente não tá com o carro nosso. E a gente optou por não ficar viajando enquanto não for o nosso carro, sabe? E a gente tá indo tomar café em um lugar legal hoje. Tô levando livro também, que eu terminei o outro, né? Vou começar um. E tô levando meu Kindle pro Davi. Vamos ver se a gente, sei lá, passa em algum lugar, talvez no parque, sente um pouquinho pra ler. Não sei, na cafeteria que a gente vai, é uma cafeteria mais raiz, sabe? Que a gente tava também com saudade das que tinha lá na nossa cidade. É diferente pro parque mesmo. Então, daí dá pra gente ler em algum lugar legal. Tá muito sol, meu olho tá até lacrimejando.
Mas hoje cedo, eu acho que foi o dia mais frio daqui, desde que a gente se mudou. Eu acordei umas 8 e pouco, olhei lá nas árvores, sabe, que tem aqui. E tava com muita neblina, tipo 8 da manhã, muita neblina. Então eu voltei a dormir e dormi até umas 10. Tô levando aqui então o Kindle pro Davi, ele tá até lendo. Ai meu Deus, tá sem bateria o Kindle. Nossa, é que o Davi tava usando e eu não tava acompanhando, então eu não sabia que tava sem bateria. Nossa, amor, tá sem bateria. Nossa, flopou muito o rolê. E eu tô levando o livro, Essencialismo. Eu ainda não comecei, eu terminei o outro ontem. E eu escolhi o marca-texto azul pra ele, azul claro, pra fazer os grifos dele. Mas eu não sei se combina. Eu tento combinar tudo na minha vida, eu tenho que ser menos assim, né? Menos... Como eu posso falar, amor? Menos louca. Eu gosto de ter um padrão pra tudo que eu faço. E eu sinto que às vezes isso me atrapalha, sabe? Eu fico atrasando uma coisa de ser feita porque eu quero que tenha um padrão. Então eu fico pensando qual cor combina mais, por exemplo, ou qual ordem é melhor. Então isso acaba às vezes me atrapalhando, sabe? Quando é uma coisa mais complexa, às vezes ajuda, porque quanto mais organizado, mais fácil de terminar aquilo, mais fácil daquilo ficar no dia a dia. Por exemplo, eu gosto muito de chegar do mercado e que o Davi já corte as frutas pra gente. Eu acho melhor, porque daí a gente vai comer no dia a dia. Se a gente não tiver essa organização, que demanda um pouco de tempo quando a gente chega do mercado e a gente tá cansado, se a gente não tiver essa organização, a gente não vai comer fruta, sabe? Na correria do dia a dia, a gente não vai sentar e cortar manga, né, amor? Então, é uma coisa que ajuda. Agora, isso, por exemplo, a cor de marca-texto, eu ficar vendo o que combina mais, perder 5 minutos atestando cor de marca-texto, sabe, não é uma coisa que vai ajudar depois. É uma coisa que, assim, só eu vou ver, ou se eu mostrar pra vocês, vocês também. Mas quem se importa, sabe, com a cor do marca-texto? Então, eu acho que eu tenho um pouco disso, e eu tenho que melhorar em relação a isso, porque eu acabo perdendo um tempo que eu não precisava perder com coisas bobas. Por isso que o livro fala, né? É, o livro fala muito sobre isso, sobre você... Eu tava até lendo aqui pro Davi, mas sobre você se sentir sobrecarregado, porque você faz muitas coisas, mas no final do dia você percebe que não foi produtivo. Porque você fez coisas que não são realmente importantes e que vão te levar a algum lugar. Então, assim, eu sou bastante produtiva, eu faço muita coisa importante durante o meu dia, mas eu sei que eu ainda tenho muito a melhorar em relação a isso. Muita coisa pra mudar e me limitar mesmo a algumas coisas que desde novinha eu tenho a crença de que eu tenho que fazer, mas na verdade eu não tenho que fazer, porque eu tô perdendo meu tempo. E o livro fala muito sobre pessoas também, sobre você aprender a dizer não. Quando você não quer fazer alguma coisa, quando você não quer ir em algum lugar e alguém te convida, ou alguém fica forçando, sabe? Reforçando aquele convite ali. E você sabe que você não quer, que não vai te levar a lugar nenhum aquilo, que não é importante pra você, muito pelo contrário. E você acaba fazendo ou indo a algum lugar só pra tentar agradar alguém, né? Isso. Falei muito, né? Na velocidade 5.0 agora. Ablei demais. Estava com muita saudade desse cafezinho que tinha numa padaria perto da minha casa. Davi misto quente, que ele é viciado, e eu queijo quente. Suquinho de laranja com morango. A gente veio no mercado e olha que bonitinha a cestinha de fruta. Tem vários. Olha só, tem até pra experimentar manga aqui. Davi tá escolhendo manga pra mim, que eu tô viciada em manga ultimamente. E é aqui que a gente se perde na dieta. Pelo amor de Deus, e tá bonito, viu? Normalmente não é bonito, né, no supermercado. E aqui tá muito bonito e fresquinho. Tá bom? Não, né? É pra tomar da mãe, tem melancia amarela. Quer experimentar? Quer levar? Você não gosta de melancia, escolhe. Fomos tomar café e a gente viu que tinha hortifruti em frente, então aproveitamos pra comprar as compras da semana. E tudo que a gente comprou ficou em quase R$150. Eu sei que o hortifruti acaba saindo um pouco mais caro, mas a verdade é que a fruta é muito melhor também, a qualidade, sabe? E compramos 2 mamões, que são minhas frutas obrigatórias, 2 mangas, que eu tô viciada em manga, ameixa, melancia, tomatinho e alface. Também peguei uma ricota, que eu faço os meus sanduíches naturais, queijo, que a gente consome demais aqui, café e também 2 bebidas proteicas pra gente experimentar.
experimentar e se a gente gostar, a gente vai comprar o pack com 12 ou 24. Dia de semana, às vezes a gente chega e já não organiza direto as coisas, deixa pra fazer no dia seguinte, porque a gente tá cansado e normalmente a gente vai à noite. Mas como era de dia e era domingo, é muito mais fácil a gente chegar, já organizar tudo e ter tudo prontinho ali, fica livre já disso. Então eu fui organizando algumas coisas, o Davi foi descascando e também cortando as frutas, porque eu não gosto muito de fazer essa parte, eu sempre corto o dedo, é impressionante. E ele usa descascador, ele viu um cara fazendo isso num vídeo da internet, uma moça, enfim, não sei, e ele testou e dá super certo, é descascador tipo de batata, sabe? Então fica a dica pra vocês, porque dá muito certo. Mamão é a minha fruta obrigatória de todos os dias eu tenho que comer mamão. Tá na minha dieta, né, feita pelo profissional que me acompanha, que me acompanhava, na verdade, eu só tô refazendo a dieta mesmo, que eu já fazia antes. E enquanto isso, eu fui organizando o queijo. Eu faço esses rolinhos, uma pessoa comentou no meu vídeo, nossa, mas é muita perda de tempo. Não é. Sabe quando você vai tirar o queijo já tá, sei lá, do outro dia, ou de dois dias depois ele começa a grudar e quebrar tudo, e você não consegue tirar a fatia? Então, quando você faz esses rolinhos, não acontece isso. O queijo fica ótimo, perfeito, por dia, sabe? Então, uma das coisas que eu acho mais importante fazer, justamente depois que chega do mercado, é isso. E o Davi escolheu pegar a melancia Baby, que é aquela melancia da Turma da Mônica, e tinha alguns tipos de melancia lá, eu acho que três. E ela é bastante docinha também. Mas daí ele escolheu esse tipo e ele foi cortando também. A gente precisa comprar mais potes pra pôr fruta na geladeira, porque os que a gente tem não tá dando. Então eu preciso ou comprar na internet, né, ou achar algum lugar pra eu comprar aqui, porque eu comprei os meus na Havan, mas é muito, muito caro. Acaba que não vale muito a pena comprar lá, não. E depois disso, como era domingo, a gente já emendou na faxina. A gente faz faxina no apêzinho no domingo, mas a gente vai mantendo tudo ao longo da semana, então é muito rápido. A gente não perde muito tempo aqui fazendo faxina, sabe? É coisa de uma hora e meia, a gente consegue fazer tudo. Quando precisa de uma faxina mais pesada, daí vai umas 2 horas. E eu comecei lavando toda a louça e depois eu já fui pro resto. Decidi que eu quero ir na academia fazer meia hora de bike. A gente já terminou de organizar as coisas, fazer faxina, então eu vou lá. O Davi não vai porque tá passando o jogo. E eu uso isso aqui na sobrancelha, inclusive eu vou deixar o link na descrição porque ele tá esgotado em praticamente todos os lugares. Toda vez que eu divulgo também um site, ele esgota. Então eu vou procurar um site que tenha, confiável, né? Eu vejo na Shopee às vezes, vou deixar pra vocês o link. E, na verdade, eu não uso ele no cabelo. Eu uso ele na sobrancelha e ele super preencheu a minha sobrancelha. Inclusive, muita gente comenta, Fabiana, sua sobrancelha mudou demais, tá linda, o que, que você faz? Isso aqui, gente. Foi isso aqui que fez milagre na minha sobrancelha. E, claro, uma boa designer também, né? Então, eu uso ele também pra prender meu cabelinho aqui. Só que eu quero comprar um outro pra fazer isso no cabelo, um que seja mais baratinho. Isso aqui é barato, mas um que seja mais baratinho... Ainda, entendeu? Porque é só pra prender o cabelo no lugar. E eu uso ele, tô usando ele. Vou lá, tá? Te amo, tchau. Treino. Obrigada. Tá cheio de gente ali fora. Tipo, no parquinho tem um monte de criança. Na área de churrasco tem gente. Hoje é dia dos pais, né? Então tá tendo uma movimentação. Mas aqui é a academia vazinha, só pra mim. Que alegria! E assim, eu não posso negar que eu tô muito feliz com a minha dedicação, com o meu empenho. Mas eu ainda tenho muito a melhorar. Uma coisa que eu pequei muito ontem, por exemplo. Já tô com calor. Ontem, por exemplo, a gente saiu, foi no shopping e eu senti que eu exagerei demais na comida. Tipo, não precisava, sabe? Eu cheguei, comi uma esfirra, daí eu fui na Cacau Show, peguei um fondue de chocolate branco. Daí depois no cinema eu peguei pipoca doce e salgada e sem refrigerante, água. Eu não ligo pra refrigerante, então se eu não ligo, eu não tomo. E na saída, peguei mais 2 esfirras. E assim, não precisava de verdade, gente. Não tinha necessidade de comer tudo isso. Eu fiquei depois cheia, mal, sabe? Não foi, nossa, eu comi por fome. Juntou um pouco de fome no começo. Daí como eu tava com fome, eu acabei pedindo muita coisa. Depois eu já não tava aguentando e eu comi sem aguentar. Assim, foi gula. Total gula, eu percebi isso. E foi um exagero, sabe? E não adianta nada. Tudo bem, tem refeição livre. E é importante isso, esses momentos, mas não adianta nada jogar o trabalho todo feito durante a semana no lixo e um dia de refeição livre, sabe? E depois ficar passando mal ainda, igual eu fiquei, ai não gostei, não valeu a pena, eu acho que não precisava disso. Na verdade, eu tenho certeza que não precisava disso, então é algo que eu quero me policiar mais, sabe? Eu comi mais do que eu precisava, com certeza, porque eu até passei mal depois. E liguei o ar-condicionado, não aguentei, tá muito quente aqui. Treino meia horinha de bike e eu preciso falar que eu consegui aí, tipo, muito mais, mas eu tava com dor na bunda.
Então eu parei. Mas a meta era meia hora mesmo, então eu resisti. Os últimos minutinhos estavam doendo bastante. E é isso, gente. Trouxe meu casaco, mas vou tirar. Vocês estão ouvindo a gritaria? Tá cheio de criança ali fora, porque o parquinho é bem diferente da academia. E aqui em cima, no segundo andar, tem algumas churrasqueiras. Aqui na frente tem área social, que tem, tá tendo evento também, sei lá o que que é. E é isso. Agora eu vou voltar pro apartamento. Tô voltando pro apartamento. E assim, o meu apartamento, ele é bem longe daqui da área social, porque era uma coisa que eu fazia muita questão. Porque eu tinha medo de barulho, porque barulho sobe, né? Então quanto mais alto você mora, mais vai subir o som e mais alto ele vai ficar ali. Fazia muita questão de morar longe da área social, que consequentemente é onde fica a piscina, onde fica a academia, enfim, as coisas todas, sabe? Então agora eu tô voltando andando e agora eu tô sentindo minha perna. A hora que eu tava lá pedalando, eu não tava sentindo, não. Agora que eu tô aqui andando pra voltar, eu tô sentindo. Olha esse céu. Olha essa vista, olha esse céu, que coisa mais maravilhosa. E assim, eu tô mandando muito estímulo pra todo o meu corpo, né? Por conta do treino full body, eu fiz duas vezes essa semana esse treino, que pega o corpo todo. Então, obviamente, todo o meu corpo tá recebendo ali movimentação. E a minha perna, eu acho que é o que mais tá recebendo de tudo. Então, consequentemente, é o que eu mais tô sentindo. E eu não comi até agora, gente. Eu vim tomar banho, porque eu achei que ia esfriar muito. E realmente, já tá esfriando. E eu vou comer agora. São 6 horas da noite já. Hoje na padaria eu vi esse bolinho aqui, eu amo bolinho de fubá com goiabada, então eu comprei porque ele é mini e o Davi comprou pra ele uma mega rosca. Ele ama essa rosca. E assim, a gente vai tomar um cafezinho agora, são 6h15 mais ou menos, e depois a gente vai fazer hambúrguer. A gente foi numa loja da Swift que tem aqui, a gente comprou hambúrguer congelado de salmão. E eu acho que a gente vai fazer hoje, né, amor? Você vai fazer de salmão pra você também? Então, não, eu tô, né, um pouco dividido, porque aquele é muito bom. De carne, né? E eu vou experimentar minha bebida agora, a de baunilha. A gente tá em busca de uma dessa que a gente goste muito pra gente comprar o pack. Na verdade, eu acho que vai ser diferente o sabor do meu pro dele. Ele sempre prefere chocolate. Você já descobriu, né, a sua? Ah, na verdade foi o primeiro. Ele gosta que eu provei desse aqui, ó. E eu gostei, então. Essa daqui tem 23 gramas de proteína, tipo, é muita coisa, é da Piracanjuba. E não é cara. É caro no supermercado, né? A gente pagou 12 reais em cada, em uma unidade. E na Amazon é tipo 6. Se você comprar o pack, cada unidade sai por 6. Então, metade do valor. Daí, eu vou abrir a minha pra experimentar. Acho que eu não vou conseguir tomar tudo agora. Mas daí eu tomo o resto depois. Você editou? Sim, o cheiro é bom. Entra na câmera. O cheiro é bom. Que é um... Por que você misturou? Ah, eu não tô tão gostando, não gostei de tomar na boca. Porque às vezes ficam umas pelotinhas, aí na... Eu mexo com a colher pra dar uma... Toma. É que a de morango eu gostei muito, porque ela é bem doce. Essa não é tão doce, eu acho que você gosta mais dessa do que a de morango. Gostoso. Não é ruim. Eu gostei. Mas eu gostei mais da de morango, eu acho. Sério? Mas você tem que pensar que é um negócio que você vai tomar todo dia, né? E você não pode muito enjoar doce tão rápido. É. Gostei bastante dessa. Que bom. Peguei fruta pra gente comer também agora. Obrigado. Eu, por uma época, eu dei uma enjoada de baunilha. Mas já faz tempo já. Mas tava tomando o que? Whey de baunilha? Acho que era whey. A gente tá num... Não num duelo aqui, mas eu achei a padaria que a gente foi hoje muito cara. E o Davi achou que, assim... Ele achou cara, mas ele achou que é o preço normal, assim, que tá tudo meio caro. Um pão de sal com manteiga era R$6,50 lá. Quanto que é na sua cidade um pão de sal com manteiga? Comentem pra gente, tipo, na padaria, assim. Pra gente saber se eu tô achando cara com razão ou tá na média mesmo de todos os lugares. Considerando a cidade e, tipo, nada mais tá barato hoje, é isso, eu acho. É, a gente mora numa cidade cara, tu tem que reconhecer isso, é morar aqui é bem caro, tudo é caro aqui. Não, tem uma coisa que eu não acho caro aqui, o que era mesmo? Tinha uma coisa específica que eu não achava caro aqui. Móvel. Pode ser uma viagem minha também, mas na minha cidade eu acho que eu jamais compraria esse apartamento pelo valor que pode ser comprado aqui, sabe? Tipo, seria muito mais caro. Eu acho que onde a gente nasceu, o imóvel é mais caro. Eu acho. Vim aqui pro escritório pra fazer meu devocional.
vamos começar o nosso hambúrguer. E a gente comprou esse pão francês rústico pra fazer. Então eu vou colocar ele na air fryer agora. E esse é o meu hambúrguer de salmão. E esse é o do Davi, que é o de costela. A gente sempre separa os afazeres. O Davi fica responsável por fazer os hambúrgueres. E eu fico responsável pela montagem dos pãezinhos, né? Do sanduíche. Então eu corto o tomatinho, eu separo o... como chama? O alface. Faço também os molhos, maionese, enfim. E dá certinho o tempo de eu organizar as coisas e o Davi fazer os nossos hambúrgueres. E é bom também que não sobrecarrega ninguém dividindo as funções. Olha o meu, ficou muito lindo. E esse é o do Davi, que tem carne. Olha o queijo do meu. Olha aqui o queijo. Ai, que delícia, eu amo queijo. Não é por nada não, mas o Davi nos hambúrgueres dá pra abrir uma hamburgueria, viu? Ele é muito bom, fica muito gostoso. E agora a gente vai assistir um pouquinho de Masterchef. A gente tá assistindo profissionais, sabe qual, amor? É o... Será que tem aqui no seu celular? Eu não sou bom, não. É que o hambúrguer que a gente comprou é de qualidade. Aí é difícil ficar ruim. Você faz o não, básico, mas eu deixaria ruim. Pode ter certeza. Temporada 4 do Masterchef Profissionais. E tá bem legal. Já tá na reta final, assim. E a gente assiste um pouquinho por dia quando dá tempo, assim, antes de dormir. Às vezes nem dá tempo, então demora um pouco pra gente terminar. Caramelo salgado. Vou começar a ler Essencialismo. A gente vai ler uns 5 minutinhos antes de dormir. O Davi resolveu o que queria ler e eu nunca perco essa oportunidade. E ele vai ler Ponto de Inflexão, que é um livro que eu já comecei a ler há um tempo atrás, mas eu não terminei. Eu acho que ele me emprestou esse livro quando a gente tava na loucura de se mudar pra cá. Foi meio que na transição, sabe? De sair da nossa cidade e vir pra cá. Então, eu parei na metade do livro. Mas eu vou ler agora Essencialismo. Vou começar, né? Eu não comecei ainda. Queria ter começado hoje no café, mas não deu. A gente ficou conversando e tal. Foi super gostoso, mas acabou que eu não quis ler lá depois. Vou começar agora. Uma dica pra quem quer começar a acordar mais cedo é deixar o vidro da janela aberto. Tipo, eu deixei o vidro, tá vendo? Lá fora é a rua. Então, a hora que o sol nasce, clareia. Daí é mais difícil ficar dormindo. Se bem que agora eu tenho acordado antes do sol nascer, né? Vim fazer meu skincare enquanto eu converso com vocês sobre isso, sobre sono, sobre acordar mais cedo. Como eu disse, agora eu acordo antes do sol nascer, então já não faz muita diferença a janela em si está aberta. Mas caso aconteça um acidente e eu não levante, eu prefiro que esteja aberta pra quando o sol nascer eu acordar. Uma coisa que me ajuda muito, gente, é o que mais me ajuda, que é o que faz funcionar, na verdade, o fato de eu acordar tão cedo assim, é justamente eu levantar assim que o alarme toca, sem pensar, tocou, levantou. O alarme tocou, você pega e levanta. Não se dê mais uns segundinhos, não coloca no modo soneca, sabe? Pra mais alguns minutinhos ali de sono. Não vai ser aqueles minutos de sono que vão te deixar mais descansada. Novo lema pra vida, tocou, levantou. Deitei, finalmente, tô cansada. O final de semana foi muito gostoso. Não consegui ir no parque igual eu queria, mas desde tanto no final de semana que vem, esfriou muito, ficou frio. Enfim, mas eu fiz bastante coisa. O que eu não consegui fazer, que eu queria fazer muito, é... minha unha, minhas unhas, né, estão feinhas já, mas daí amanhã eu faço. Normalmente eu faço na segunda mesmo, não faço no domingo. Mas sempre quando eu faço no domingo, dá uma adiantada boa na minha segunda-feira. Mas eu fiz mil outras coisas, então tá valendo, tá tudo ótimo. Vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu vou dormir. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso final de semana. Beijos, curtam, comentem, se inscrevam. Até a próxima e tchau!